Porra! Onde eu botei a merda dessa chave? Hoje é um dia muito importante pra mim. Tá, Lela, pra você, mas pra mim não. Egoísta! Cada um escreveu uma mensagem sobre o que queria ser dali 23 anos. Marcamos uma data e um horário e esse dia é hoje. Quer saber de uma coisa? Já conversamos, não já? Vamos cada um abrir sua caixa e depois cada um volta pro seu lugar, ok? Você precisa saber da piscina, da margarina, da Carolina, da gasolina. Gente, para tudo. Vem cá, vamos lá abrir as caixinhas? E a essa hora o Pedro já deve ter virado um peixe.